Um dos mangás mais raros do Brasil vai ser relançado. Quer saber qual é? Se liga que eu vou falar agora. Fala galera, Evandro Fusari com mais um vídeo para vocês. Hoje com uma novidade muito boa, muito legal, que vai deixar bastante gente contente. Mas antes de eu falar, é novo no canal, se inscreve, já é inscrito, deixa um like. Então quem me passou a dica foi o Anderson, inscrito, e eu fui dar um confere. Quem divulgou isso foi a Biblioteca Brasileira de Mangás, ou simplesmente BBM, um dos melhores blogs de anime e de mangá. Eu adoro, sempre acompanho, sempre vejo notícias por eles. Não sei se vocês conhecem, mas dê um confere aí na Biblioteca Brasileira de Mangás. É um blog muito legal, sempre com notícias novas, ótimos artigos. Eu adoro, sempre acompanho. Um dos poucos blogs que eu acompanho é a BBM. E esse mangá que eu estou falando, eu já fiz um vídeo, já vou deixar até na descrição para vocês saberem um pouquinho mais da história. Mas é um dos mangás mais raros, mais difíceis de encontrar da editora Conrad. Então é um baú do tesouro que vão relançar, hein? E eu estou falando de Tekken Cricket, ou simplesmente Preto e Branco. Uma das obras mais fantásticas que eu tive o prazer de ler. No dia 22 de dezembro agora, o site Mundo Gonzo divulgou o que provavelmente seria o relançamento de Preto e Branco pela editora Devir. Como não era uma fonte muito confiável, a BBM conseguiu confirmar direto com a editora, onde confirmaram sim que vão relançar Preto e Branco. Sem data prevista, não se sabe se será em 2018 ou 2019, 2020, ainda não tem data de lançamento. Porém, isso já é uma grande adição para os fãs que queriam ler essa obra e só encontram a preços exorbitantes. Essa obra foi lançada em 2001, são apenas 3 volumes. Foi o primeiro mangá em versão Tankonbon lançado aqui no Brasil, porém este mangá possui a versão de leitura ocidental, não é oriental, a versão da Conrad. Agora provavelmente vão lançar com a versão oriental, mas olha só, o primeiro Tankonbon lançado no Brasil foi preto e branco. A arte do autor lembra bastante aqueles grafites, então é bem diferente o mundo como ele desenha, é muito legal. Eu estou até para comprar o artbook de Tekken Cricket ou de preto e branco, porque o artbook é muito legal. Pelas cenas da cidade, exatamente, a cidade é muito legal. Tem o filme de preto e branco, mas agora como vai relançar, fica ligado para pegar essa obra, porque é muito boa a história, vale a pena a leitura. É uma mescla de Peter Pan com o Cavaleiro das Trevas, então uma história muito legal. Vou deixar o link aqui na descrição, já fiz um vídeo sobre a obra, tá aqui na descrição se você quiser saber um pouquinho mais sobre a história. Mas pode comemorar, pois um dos mangás mais raros vai ser relançado aqui no Brasil. Então quando tiver data, eu volto, faço um novo vídeo para avisar vocês, para vocês ficarem ligados e não perderem essa obra. Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo, até mais e fui!